Oi gente, aqui estamos para mais um vídeo e hoje aqui vou ensinar como é que faz um bug. Primeiro você tem que usar uma peça como essa de escada. Você tem que ter essa peça de escada no jogo do barco. Você tem também tem gente, olha que engraçado. Esse jogo é muito bom porque você pode bugar o bloco do seu colega. É muito massa. Oi gente, aqui estamos para mais um vídeo e hoje aqui vou ensinar como é que faz um bug.